Bom dia, galera. Chique show. Vou fazer um vídeo didático para vocês aqui, mostrando aqui na minha criação quem é filho de quem. Esse frango. Esse galinho. E essa galinha aqui são filhos daquela galinha lá, daquela lá. São filhos dela, a última lá. O galinho, a branquinha de pintinha, filha com um mini garnizé. E o pescoço pelado, lógico, o pai dele era aquele branquinho pescoço pelado. Essa cedozinha branca. E essa aqui são filhas da Zefinha com o boiolão. Essa cedozinha amarela do pé roxo ali, ó, aquela lá, do meio ali. Essa aqui. E esse frango aqui. São filhos dessa galinha aí, com o boiolão. Esse galizézinho aqui eu ganhei do cavalo, colega meu. Canela verde, pena no pé e 5 dedos. Então essa galinha também tem 5 dedos, ou tirou a raça dos dois para criar uma raça de 5 dedos. Esses pintinhos aqui, ó. São filhos desse galinho com aquela galinha amarela lá. Que foi acidente, ela chocou e eu não vi, enfim, chocou. Quando eu vi já tava choco. Essa também não é crioula daqui, né? O cavalo que me deu. E ela tá presa aqui separada porque galo nenhum aceita ela. Então ela tá aqui. Agora essa carijó. Essa amarela e aquela pintada são raças de umas pintadas que eu tinha aqui. E essa aqui eu não sei bem de quem que é, não. Deve ser filha com dessas galinhas aí, da raça das pintadas, com um mini garnizé. Eu não sei bem, não. Esses pintinhos, né, são filhos dessa galinha com polaquinho branco, né? Aí nasceu 3 normais e 2 polaquinhos. 2 polaquinhos. Aqui as minhas codornas, né? Fêmea chocando lá. O macho. Tem que separar, porque senão toda hora que ela sai para comer, ele quer fazer bobiça com ela. Sei que o pessoal não gosta, mas tem passarinho de gaiola aqui nos canais da terra, canais do reino. E domingo meu irmão me deu esse pinta-silva aqui. Tá meio baleadinho, saindo da muda de pena, mas dá um trato nele. Quando canto para ele escutar, vai ficar bom. E aqui... o polacão se recuperando. Eu não sei se eu esqueci dessa cedosa pintada,
Mas essa sedosa pintada também É filha do boiolão com aquela branca lá que tá com o garnizé de cinco dedos. É isso aí, galera. Show de bola.